A alma nua. Vanderly. Papai, não deixes que façam de mim o que da pedra tu fizestes, e que a fria luz da razão não cale o azul da aura que me vestes. Dá-me leveza nas mãos. Faze de mim um nobre domador, lançando acordes e versos dispersos no tempo, para o templo do amor. Que se eu tiver que ficar nu, hei de envolver-me em pura poesia. Bela farei minha casa, minha asa. Loucura de cada dia. Dá-me o silêncio da noite para ouvir o sapo namorando a lua. Dá-me o direito ao açoite, ao ócio, ao cio, à vadiagem pela rua. Deixa-me perder a hora para ter tempo de encontrar a rima. Ver o mundo de dentro para fora. E a beleza que aflora de baixo para cima. Ó meu pai, dá-me o direito de dizer coisas sem sentido, de não ter que ser perfeito, pretérito, sujeito, artigo definido, de me apaixonar todo dia. Ser mais jovem que meu filho e ir aprendendo com ele. A magia de nunca perder o brilho, virar os dados do destino. De me contradizer, de não ter meta, me reinventar, ser meu próprio Deus, viver menino e morrer poeta. Essa foi uma poesia do senhor Vanderly, uma super indicação de sábado passado que eu fiquei devendo para grande companheira da gente aqui, a Rosiane. Que é aqui do Paraná também, e ela mandou, eu não deu tempo de olhar, e fiquei devendo, disse para ela que faria nesse boteco, então tá aí uma poesia do tal do Vanderly. Ela mandou, inclusive, uma pequena biografia do Vanderly para que a gente conhecesse um pouco desse poeta, que eu não conheço, e já gostei, achei muito legal. Alma Nua. Vanderly é nascido no estado de Minas Gerais, começou sua carreira em bares locais em meados da década de 80, já gravou com grandes nomes da MPB, como Zeca Baleiro, Elza Soares, Rita Ribeiro, Emilinha Borba, Leila Pinheiro, Nando Reis. Compôs a música Estrela, que foi gravada pela cantora Maria Bethânia, teve ainda a canção Onde Deus Possa Me Ouvir, gravada por Gal Costa, foi autor de sucessos como Românticos, Iluminado, Esperando Aviões. O cantor tinha três filhos, Laura, Lucas e Clara, que herdaram dele o talento musical. O músico morreu em 5 de agosto de 2016, após um processo cirúrgico proveniente de um infarto, na tarde do dia anterior, enquanto fazia hidroginástica. Faria 20 anos de carreira. Em 2017. Este foi um pequeno resumo do Vanderly. Tendo feito pagado a dívida com a companheira Rosiane, vamos efetivamente agora aqui olhar para o chat, e trocar uma ideia. Eu estou sossegado hoje, rapaziada. Vamos cumprimentar a galera aqui primeiro. Aninha Meirelles ganhou o ouro do boteco hoje é da Madame Aninha Meirelles. Mandou vários emojis aqui. Eu estou devendo, tem que pôr mais dois emojis lá, eu esqueço de fazer. Mas vou colocar. Aninha, valeu. Barba Dialética está na área também. O Zezine, queridão. Cara, amiga Magrão, obrigado pelas vezes de lá na minha live. Fui, cara, que bacana, velho, aquilo lá. Bora fazer aqui. Nós botamos aqui depois eu me entendo com o YouTube, as questões de direito autoral e tal e coisa. Depois a gente vê. Mas vamos fazer aqui.
Agora que você já está bem equipado aí de câmera e tal, bora fazer. Boteco do Magrão, alá Zezine MP3 de Ouricuri, que tal? Velvet Voices, outro queridaço aqui da comunidade, do canal, mandou um e-mail muito carinhoso. Obrigado, Velvet. Falei outro dia, estou repetindo agora. Obrigado por aquele e-mail. E-mail longo, extenso, é verdade. Mas cheio de carinho, cheio de afeto. Foi muito legal ler. Muito obrigado mesmo. Coração para você. Jorge Gamarzo, boa noite, pessoal. E Jean Souza. Então, fechou, Zezinho. Agora nós já temos contatos. Você já tem, ela está no grupo. Eu já tenho, já salvei teu contato aqui também. Então, é só você ver o dia que você achar melhor, o dia que você tiver mais afim, tiver mais com vontade, a gente já faz aqui, já botamos aqui seus dados também. Alguém, se alguém quiser contribuir com o teu trabalho e tal, bota seus dados aqui nos comentários fixos, né? E a gente faz o que for possível para contribuir, como nós fizemos já há alguns meses. Se você procurar nos vídeos do canal, tem um especial que nós fizemos com o... Ai, caramba, não vou lembrar o nome do menino que veio aqui. Fez um especial com o Chico Buarque, cara. Foi muito legal, foi muito bacana. Tocou, contou história, contou causo das coisas que ele sabe do Chico Buarque. Foi muito legal. Foi um pouquinho antes. Ah, já tem uns 3 meses. Ah, aí, ó, você viu, foi muito legal. Então podemos fazer naquele formato: música e arte. A gente recheia as músicas com um pouco de poesia, um pouco de conversa, e vamos que vamos. Vamos ver o que mais aqui. Alberto Valença Neto. Olá, senhor Alberto. Seja bem-vindo aqui. Miriam Casas, minha queridona. Que bom que você está por aqui, minha querida. Valeu. Sei que aí está tarde pra caramba. Aí já é amanhã, né? Mas você está firme, firmona. Pessoal, a ideia aqui é que vocês mandem sugestões de texto. De textos, crônicas, contos ou poesias, para a gente fazer aqui o nosso papel, o papel que a gente gosta de fazer uma vez por semana, que é não falar de nada que tenha a ver com política. Não quero nem saber, eu quero. Quer ver? Vou ver se eu acho aqui um videozinho. Um videozinho que eu achei muito bonitinho e até recompartilhei no Facebook. E escrevi exatamente assim: sem arte não há salvação. O que vocês acham dessa frase? Sem arte não há salvação. A gente pode falar do que a gente quiser, do que a gente quiser, a gente pode ser de esquerda, ser de direita, a gente pode ter lido 100 livros por ano, a gente pode ter lido apenas um recado numa folha de guardanapo. Né? A gente pode ter estudado, ter feito PhD e não ter estudado absolutamente nada, como, enfim, tantos por aí que têm uma sabedoria imensa. Mas se, no meio disso tudo, não tiver arte, não tem salvação. Tá aqui, ó. Vamos ver o que mais aqui, o que mais aqui, o que mais aqui, o que mais aqui. História de causo e ET hoje. É possível? Manda, manda aí. Manda que nós vamos ler, Jorge. Manda uma história de causa e ET aí que nós vamos ler aqui. É nós. Hoje, se não tiver política envolvida, hoje tudo pode. Miriam Carlos Barba, Ocimar, boa noite, Magrão. E a galera do bem, boa noite, Ocimar. Seja bem-vindo, meu querido. Só a arte salva, cara. Só a arte que consegue fazer a gente ressignificar as coisas que atolam a gente até aqui, ó. Todo dia. Todo dia. Todo dia, todo dia, massificando, massificando, massificando. E aí a gente ouve uma música. Aí a gente olha um quadro ou assiste um filme, né? Enfim, e aí a gente ressignifica. Obrigado aos amigos que estão aqui, que foram na minha live hoje às 19, grato. Ô Zezine, você tá como moderador, né? Então, põe o link do teu canal aí, cara. Põe o link do teu canal
para a gente também fazer propaganda do teu canal. Importante também, importante. Você é parceiro nosso, você mora no nosso coração. Não há vida sem arte, ela é o veludo que nos envolve nessa aspereza da vida. Ô, Barba, adoro o Bukowski, manda o link. Manda o link aí que a gente já vai lá e já vamos entrar nesses lances aqui. Eu queria achar o videozinho aqui, cara, que é maravilhoso. Mas o meu computador não consegue fazer duas coisas ao mesmo tempo. Ou eu fico no StreamYard, ou eu fico no YouTube, ou eu fico no WhatsApp. Abrir Facebook, ele não vai abrir. Wellington João, boa noite a todos. Marina Ruth, queridona, está aqui com a gente. Fazia tempo que não aparecia. Ou eu não tinha visto também, né? Desculpa se eu não, se por acaso eu estou cometendo uma injustiça, Marina. De qualquer forma, você é muitíssimo bem-vinda, bem-vinda aqui. Casimiro 80, o grande apresentador do Foca na Perifa, aliás, um dos grandes apresentadores, porque tem vários apresentadores e apresentadoras no Foca na Perifa, às terças e quintas-feiras, aqui no canal Inteligência Acima da Mídia. Grande Casimiro 80, professor de história também. É nóis, mano. Aqui é o Casimiro 80, movendo essas favelas e periferias. Tamo junto, mano. É que tamo junto demais, Casimiro. Tamo junto demais. Eu tô muito contente de ver o seu desempenho, cara. Eu tô assim, maravilhado. O teu desempenho e dos manos que vocês estão levando lá, das minas. Pô, muito legal. Show de bola. Parabéns mais uma vez para toda a galera da. Foca na perifa. Vamos lá, vamos ver mais uma poesia. Eu abri aqui com a poesia do Vander Lee. E então agora, por sugestões do Barba Dialética, vamos de Charles Bukowski. Como ele não disse nenhuma, então eu vou ler uma dele aqui que eu gosto muito. Já li uma vez no boteco há vários dias atrás. Mas eu vou ler de novo e vocês interpretem livremente, do jeito que vocês quiserem, exerçam a sua liberdade interpretativa, porque Bukowski é Bukowski, né? O resto é conversa mole. O pássaro azul. Há um pássaro azul em meu peito que quer sair, mas sou duro demais com ele. Eu digo: fique aí, não deixarei que ninguém o veja. Há um pássaro azul em meu peito que quer sair. Mas eu despejo o uísque sobre ele e inalo fumaça de cigarro. E as putas e os atendentes dos bares e das mercearias nunca saberão que ele está lá dentro. Há um pássaro azul em meu peito que quer sair. Mas sou duro demais com ele e digo: fique aí, quer acabar comigo? Quer foder com a minha escrita? Quer arruinar a venda dos meus livros na Europa? Há um pássaro azul em meu peito que quer sair. Mas sou bastante esperto. Deixo que ele saia somente algumas noites, quando todos estão dormindo. E digo: sei que você está aí. Então, não fique triste. Depois o coloco de volta em seu lugar. Mas ele ainda canta um pouquinho lá dentro. Não deixo que morra completamente. E nós dormimos assim, com o nosso pacto secreto. Isto é bom. O suficiente para fazer um homem chorar. Mas eu não choro. E você? Cara, não é lindo esse negócio do Bukowski, o pássaro azul? Quem não tem um pássaro aí que precisa ser domado, hein? Qual de nós, criaturas de Zeus, que não tem um pássaro precisando ser domado, que de vez em quando dá vontade de dar um foda-se e libertar o pássaro, né? Aí, por qualquer motivo, por conveniência às outras tantas mil, a gente mantém o nosso pássaro. Tem gente que diz que é um tal de lobo, né? Um lobo que tá lá, né? Isso que é um tal de lobo, a gente tem dois lobos, a gente é o lobo que se alimenta mais é que tal. Enfim, tem gente que fala que é lobo, tem gente que fala que é pássaro, não importa. Todo mundo tem alguém aí reprimido, não é não? Reprimidinho. Pode ser uma opinião controversa,
pode ser um medinho, pode ser uma neurosezinha, né? Uma psicopatiazinha mal curada. Quem não? Quem nunca tomou um Lexotan ou pelo menos algo que o valha? Ah, vamos pensar com um Rivotril, um Esilex. Esilex eu tomava, gente. Esilex eu sou craque, eu tomei vários anos. Para segurar o pássaro, deixar o pássaro mais contido um pouco. Afinal de contas, libertar os nossos eus interior não é muito recomendável nessa sociedade feita de padrões como a nossa, né? Padrão disso, padrão daquilo outro, padrão de beleza feminina, padrão de beleza masculina, jeito de vestir, jeito de andar, jeito de gesticular. Homem não pode fazer assim? Homem tem que olhar a unha assim? Enfim, padrões, né? E aí, às vezes, a gente tem alguns pássaros. Casimiro 80, tamo junto, buenas. Arnaldo Filho, meu grande camarada. Pessoal, quem gosta de esporte de aventura, quem gosta de caminhada de longa duração, de longa distância, esse camarada aqui, ó, ele é organizador de uma das provas mais longas, provas de caminhada, e agora tá virando prova de corrida e tal. Esse camarada aqui organiza aqui no norte do estado do Paraná, entre a cidade de Londrina e Maringá. Um ano é de Maringá a Londrina, outro ano é de Londrina a Maringá. Uma corrida de 130 quilômetros. Chama Desafio das Catedrais. Não é porque tem a ver com fé. Também tem, para quem participa e tem fé, tem a ver com fé. Mas é porque a largada e a chegada é sempre nas catedrais dessas duas cidades, de Londrina e de Maringá. Eu tive o prazer de participar por 3 edições, 130 quilômetros. Cara, quem tiver interesse, né, só procurar Desafio das Catedrais no Facebook. Vocês vão ter uma página lá cheia de detalhe, muito legal para quem gosta. Tem gente que vem do Brasil inteiro, cada ano tá vindo mais e mais e mais gente participar dessa prova, que é muito bacana para quem gosta, né? Afinal de contas, uma prova de 130 quilômetros é só para louco mesmo, né? Só para aqueles doidos, mais doido que tem um pássaro bem, bem, bem louco dentro de si, né? Participei 3 vezes. 3 ou 4, já nem lembro mais. Ajuda eu aí, Arnaldo, que eu não lembro mais. Acho que eu concluí 3 vezes, eu acho. E uma vez eu não consegui concluir. Travei no finalzinho, faltava 10 quilômetros. Ah, Bárbara, escolhi, já escolhi. O que mais? Professora Flor Silva, grande abraço. Olá, amigos, muito boa noite. Boteco na veia. Bora lá. Gente, eu vou lá pegar uma cerveja, hein? Esqueci desse detalhe. Achei uma cerveja hoje de 1,60 no mercado. Aquela cerveja Piratec, entendeu? Mas eu aprendi uma coisa com o Arnaldo, esse Arnaldo que eu estava citando aqui, o Arnaldo Filho, que a gente gosta de cerveja para encher a cara mesmo, não é para ficar degustando, né? Vamos lá, VK, seja bem-vindo, VK, Ciências Humanas TV, Velvet. Pessoal, bora lá aí as sugestões. Eu vou mandar outra poesia do Bukowski. Até agora só saiu o Bukowski aqui e o Vanderlei. Anésia Nis ou Knis, Luciana Ponte, seja todo mundo bem-vindo. Quem quiser compartilhar o link da live, está liberado. Autorizo vocês a compartilhar, não tem problema. O que mais aqui? Manda uma poesia do Nibrizama. Opa, manda o link, meu. Ajuda para nós. Vamos ver aqui. Deixa eu ver se eu acho. Vamos ver se eu acho uma poesia do Nibrizande atendendo a pedido do meu querido Casimiro 80. Enquanto roda ali, eu vou rodando aqui. É isso mesmo, Miriam. Quem não, né? Quem não tem um passarinho aí escondidinho? Maria Eugênia tá na área, valeu. Assista o filme Um Dia de Fúria. Eu já assisti, Casimiro. Recomendo também. Mas tem dia que não tem jeito. Temos que liberar este pássaro. Chamavam Lexotan de Lex. Era o nome do pássaro, será? Ah, vamos ver o que mais. Umas gotas do Rivo é bom. Rivotril eu nunca tomei. Mas outras coisinhas eu tomei várias. Mas Rivo não tomei ainda.
O remédio de hoje é o corote colorido. É o corote cor de O corote cor-de-rosa, Casimiro. Tá na moda, cara. Mas tá vendendo que nem água aquilo. Cachaça ruim que dói, cara. Um desespero. Como que o povo consegue tomar aquele diabo? Mas tá vendendo que é uma beleza. Magrão, se puder, leia 4h30 da manhã. Pera aí, vamos ver o Nibrizan. Que o Casimiro comentou aqui. Vamos ver se eu acho alguma poesia dele. Como ele não especificou nenhuma. Eu vou procurar. Deixa eu ver aqui, 4h30 da manhã. Vamos ver se eu acho aqui. Como o Casimiro não especificou nenhuma poesia do Nibrizan, então eu vou achar uma aqui. Vamos ver. Vamos lá. Vamos ver se a gente encontra. Nibrizan. Não tem título aqui onde eu achei, tá bom? Então vamos lá. Tenho medo de me apegar ao chão, me acostumar a viver por baixo e esquecer como se faz para levantar. Mais medo de cair. Eu perdi faz tempo. Tenho medo que o meu amor acabe antes de ser feliz. Que minha filha guarde na memória a lembrança de um pai que não sou eu. E que os amigos não me reconheçam quando nossas fotos ficarem velhas. Mas medo da solidão eu não tenho, só. Coragem é todo passo dado na direção oposta ao que somos. Quando até o nosso maior inimigo passa a ser uma conquista, e nem o mais traiçoeiro fracasso pode desonrar nossa luta. Só não tem medo quem não tem nada a perder. Defenda sua alegria, defenda sua história, defenda o seu amor, defenda-se. Caso contrário, ninguém jamais lutará por você. Sentir medo é humano, mas ter coragem é carregar Deus dentro de si. Eis o último mantra, armadura e oração para a vida inteira. Coragem, coragem, coragem e coragem. Esse foi o Nibrizan, indicação aqui do meu amigo Casimiro 80 e seu corote colorido. Vamos aqui procurar o 4h30 da manhã. Do Charles Bukowski, enquanto eu não rodo o chat mais para baixo, para ver se tem mais indicações. Vamos aqui ao 4h30 da manhã, na tradução, deixa eu ver de quem é a tradução. Tradução do Jorge Vanderlei. É bem curtinho, gente. Quatro e meia da manhã. Os barulhos do mundo com passarinhos vermelhos são 4h30 da manhã. São sempre. 4h30 da manhã e eu escuto, meus amigos, os lixeiros, os ladrões, os gatos sonhando com minhocas, minhocas sonhando os ossos do meu amor. E eu não posso dormir. Logo vai amanhecer. Trabalhadores vão se levantar e eles vão procurar por mim. No estaleiro dirão: ele está bêbado de novo. Mas eu estarei adormecido, finalmente, no meio das garrafas e da luz do sol. Toda a escuridão acabada, os braços abertos como uma cruz, os passarinhos vermelhos voando, voando. Rosa se abrindo no fumo e como algo esfaqueado e cicatrizando, como 40 páginas de um romance ruim, um sorriso bem no meio da minha cara idiota. Este foi Charles Bukowski, mais uma vez, 4h30 da manhã, indicação de novo do Barba Dialética. E vamos rodar o chat, que agora já tem um monte.
Arnaldo Filho, obrigado, Magrão. Desafio das Catedrais. Ô, Arnaldo, vamos fazer o seguinte, meu querido. Vamos fazer uma live aqui específica para o Desafio das Catedrais. Vamos falar das edições, mostrar as fotos. O que que você acha? Acho que é uma boa ideia, cara. Pode ser no boteco mesmo. A gente falar de aventura, falar de amizade, falar de solidariedade, falar de alto desafio. Falar de conquista, superação de dificuldade, que tem tudo a ver com o desafio das catedrais. E eu que fiz 3 vezes, eu sei o que é sentir dor e superar cada uma das dores, não sozinho, mas com um monte de gente que está por trás da equipe de organização, os próprios participantes. Então, acho que é um bom tema, cara. Se você topar, vamos organizar. Para apresentar para o pessoal aqui do chat o desafio das catedrais, mas para além da prova esportiva, a ideia, como surgiu, como nós discutimos aquele nome, né? Como nós fizemos a primeira edição, enfim, mais pelo campo da amizade, solidariedade do que pelo campo esportivo. De qualquer forma, é legal de qualquer jeito. É muito bacana. Vamos pensar junto, depois a gente monta. Homem não pode fechar olhar pelos ombros, por aí vai. Opa, correr é ótimo. Vamos lá, vamos rodando aqui. Maria Aparecida, de Tatuapé. Que mais? Já subiu uma serra de 1.200 metros. Aqui no Paraná tem um pico chamado Pico do Paraná, ou Pico Paraná. Ele tem mil e. Ah, não, o Arnaldo sabe também, 1.800 e poucos metros, né? Já fui algumas vezes. Trabalhando. Márcia Ferreira, boa noite, Magrão e pessoal da live, Rio de Janeiro. Saudações a todos os fluminenses e cariocas, se for o caso. Ô, Rosiane, já li tua poesia do Vanderlei, viu? Você chegou atrasada. Eu abri o Boteco do Magrão com a poesia que você enviou, beleza? Vanderlei. Já li, e foi muito, muito legal. Não conhecia também, muito bonito. Estou bebendo uma cerveja, Claudileia Pinto. Salve, Magrão, estou aqui trabalhando e te assistindo. Volta, PT. Eu vou lá buscar uma cerveja, gente, que está realmente muito quente aqui. Eu preciso fechar a porta, e aí o escritório cozinha. Sábado você estava no vinho. Que mais aqui? Ótimas poesias. Pessoal, vocês podem indicar. Tivemos 3 indicações até agora: da Rosiane, do Casimiro 80 e do Barba. Olha lá, a Rosiane está me cobrando, mas eu já abri. Se você recuar a live lá no iniciozinho, você vai ver, Rosiane, que eu já paguei a dívida. Mas eu vou ler de novo. Tem mais gente entrando que merece ouvir o Vanderlei. Boa noite, querido. Ótima live ontem com o professor Guilherme e a professora Ana Gisele. Meu filho, engenheiro de alimentos, ele faz uma cervejinha muito boa. Nossa, cerveja caseira, que beleza, artesanal. É a coisa mais linda. A verdade é que não há verdade. Pablo Neruda. Deixa eu ver se eu acho aqui o Ciências Humanas. Ver se eu encontro. É só frases, né? Vamos ver do que se trata. Vamos ver se eu encontro aqui. A verdade é que não há verdade. É uma frase. Ah, entendi o que você quis dizer. Você está citando o Neruda. Tá bom. Professor Rolves, passando para deixar o like e meu abraço. Grande professor Rolves. Valeu pela visita, meu companheirinho. Que mais aqui? Raquel Kiski. Kiski Koski. Um dia falei com orgulho, nunca tomei nada. E hoje em dia já tô tomando uns desses. Até os 28 anos, mais ou menos, eu também não bebi absolutamente nada. Aqui nós temos um. Aqui nós temos uma indicação aqui da Flor Silva. Vamos
Vamos ver se eu consigo abrir aqui. Far, saudade. Mas qual poesia do Patativa? Se você digitar o título da poesia, eu acho mais fácil. Vamos ver se eu localizo o link aqui. Peraí, que vai dar certo. Nossa, tem muito comentário, já não vou dar conta mais. Ixi, já me perdi aqui na bagaça. Vamos lá, tô abrindo no celular, Flor, tô abrindo no celular, vai dar certo, vai dar certo. Se der tempo, Sérgio Vaz. Deixa eu anotar aqui, porque pelo jeito eu vou me perder aqui com as indicações. Sérgio Vaz. Patativa, saudade do Patativa do Assaré. Nós já lemos uma semana passada, o Américo Fortal mandou. Quase teve choro aqui. Eu acho que teve choro. Teve gente que engoliu seco aqui. Mas vamos lá. Saudade dentro do peito é qual fogo de monturo. Por fora tudo perfeito, por dentro fazendo furo. A dor que mata a pessoa sem dó e sem piedade. Porém, não há dor que doa como a dor de uma saudade. Saudade é um aperreio para quem na vida gozou. É um grande saco cheio daquilo que já passou. Saudade é canto magoado. No coração de quem sente, é como a voz do passado ecoando no presente. Saudade é jardineira que planta em peito qualquer, quando ela planta cegueira. No coração da mulher fica tal qual a frieira, quanto mais coça, mais quer. Essa foi uma homenagem ao Patativa da Saré do Antônio Gonçalves da Silva. Do Antônio. O Antônio é o próprio Patativo da Saré. Esse é um texto que está nesse site que a Flor mandou, Fazenda Quirambu City Escola. E no texto não tem nenhuma poesia do Patativa, tá, Flor? Eu li aquela poesia que foi feita como uma homenagem para o Patativa. Vamos achar agora. Sérgio, o famoso Sérgio. Cadê? Vamos procurar. Vamos lá. Enquanto abre aqui o meu computador, deixa eu rodar aqui um pouquinho. Mandar meu coração para a Aninha Meirelles, mandou um super sticker. Valeu, Aninha. É nóis. Vamos lá. Ser forte e corajoso, Josué. Eu sou contigo. Vamos ver aqui. Marina Ruth. Rosiane, eu tomei. Não tomei Rivotril. Fiquei zen, bem tontinha. Teve mais? Não. Vamos lá. Vamos lá. A Tuca também mandou um super sticker. Valeu, a Tuca. Nós estamos juntos. Bora lá. O Grito dos Escravos. Agostinho Neto. Vamos ver se eu acho aqui. Espera aí. Eu acho que o Sérgio Vaz. Eu não vou achar nenhuma poesia do Sérgio Vaz. Ou, não, achei aqui, mas não tenho título. Não gosto de ler coisa sem título. Tem um conto aqui. Vamos num conto? Vamos lá. O riso do palhaço sem alegria. Outro dia alguém, não sei bem por que e quando, me disse que a vida era um presente divino e que devíamos saber aproveitá-la e jamais esquecer de agradecê-la, quem quer que fosse o padrinho. E que por pior que se apresentasse a vida, estar vivo era um milagre dos céus. Deus sempre sabe o que faz, enfatizou o amigo, filósofo de botequim, cheio de paz no coração e repleto de alegria artificial da criança, da cabeça. Fiquei meio assim com essa ideia de que a vida é um presente, porque outro dia também ouvi de um mendigo agradecido pelas sobras de um almoço. Cavalo dado não se olha os dentes. Nesse mesmo dia, o vira-lata ficou sem o seu almoço na lata de lixo. As migalhas não escolhem os miseráveis, elas são presentes do acaso.
É preciso estar no lugar certo, na hora certa, nos diz as pessoas que embrulham os presentes. Mas como os pobres e os vira-latas não têm relógio, sempre chegam atrasados, assim como os ônibus. Não sei quem me disse que para entender a vida era preciso conhecer a palavra de Deus. Mas como ele nunca apareceu pessoalmente, durante muito tempo acreditei nos mandamentos dos publicitários. Lembram daquela profecia? O mundo trata melhor quem se veste bem. Pois é, o mundo dá crédito para quem tem crédito. E aí, se a vida é agora vida louca ou vida besta? Descobrir tem seu preço. Na verdade, acho que a vida é uma das coisas mais engraçadas que o mundo nos dá. E que, por isso mesmo, muitas vezes não tem graça nenhuma. Não é que eu seja mal agradecido e ria menos do que devia para o destino, mas é que tem umas coisas que acontecem que, por favor, vai vendo a ironia do destino. Tenho um amigo que estava já há algum tempo desempregado, estava vivendo de bicos. Sei que tem muita gente que não sabe, mas viver de bico não tem graça nenhuma. Ele agora faz bico em uma loja de sapatos. E a coisa mais engraçada é que ele não é vendedor, nem gerente ou faxineiro. Meu amigo é o palhaço da loja. É isso mesmo. Ele fica na frente da loja, vestido de palhaço, fazendo graça para as pessoas que passam. Parece legal, né? Mas não é. Quando eu vi e reconheci-o, até que foi meio divertido. Não sei por que o patrão estava olhando, mas seus olhos e a maquiagem mal feita o traíram. Estava triste. Puxa, pensei, um homem desempregado não deveria ser palhaço. Ser palhaço não é uma profissão, é um estado de espírito, um dom. Tá aí um presente. Esse sim é um presente. Que tristes tempos nós vivemos em que os circos se foram para o nunca mais e os palhaços trapezistas habitam as lojas de sapatos. Também tentei fingir e ri um riso falso de poeta que tem a boca desbotada, para que ele, talvez, se mantivesse digno em seu novo emprego, para que ele, talvez, se mantivesse firme na corda bamba dessa vida, que mais parece sapato sem cadarço. Para os que têm pés de chinelo e as pegadas miúdas que rastreiam o chão duro da felicidade que nunca vem. Despediu-se de mim com os olhos e partiu arrastando sua tristeza oculta e em outra direção. Ele se aproxima de uma menininha que se afasta meio com medo. A mãe, sem graça, diz: "Não tenha medo, minha filha, é só um palhaço." Quem dera. Pensou ele. A vida não é engraçada. Um homem triste a fazer sorrir os outros? Disse a voz do destino, segurando um cartão de crédito sem limites na mão e um peito vazio na outra. Sem saber como chorar, ele respondeu com os olhos: "Não, mãe, não é só um palhaço. É um homem sem emprego, desfrutando o presente da vida." Mas, aos desempregados, que cegos viram atiradores de facas. Dói só de lembrar. Legal, né? Esse foi o Sérgio Vaz, O Riso do Palhaço Sem Alegria. Sérgio Vaz também é um dos grandes da contemporaneidade. Estamos rodando aqui. Eita, coisa mais importante é ser assim do bem, Magrão. É, nós somos tudo do bem, a gente é tudo do bem. A gente não é tonto, né, Raquel? A gente não é bobo, bocó dos outros, mas a gente é do bem, a gente é gente buena, como diz lá no Sur. Adriana Coppio, boa noite, amigos. Rio, Sudeste. A Marina Ruth, comentarão aqui. Aqui, agora eu pulei um monte, hein? Meu Deus. Ah, vamos ver aqui. Vou ter que enviar outra do Vanderli. Magrão, diga aí, em forma falada, por que é proibido pisar na grama? Do Jorge Benjor, por que é proibido pisar na grama? Vamos ver aqui, por quê? Vamos
Se eu acho a letra aqui. A letra da música. Por que é proibido pisar na grama? Do Jorge Benjor. Eu não sei por que que é proibido pisar na grama, não. Mas vamos lá. Acordei com uma vontade de saber como eu ia e como ia meu mundo. Descobri. Descobri que além de ser um anjo, eu tenho cinco inimigos. Preciso de uma casa para minha velhice. Porém, preciso de dinheiro para fazer investimentos. Preciso, às vezes, ser durão, pois eu sou muito sentimental, meu amor. Procuro falar com alguém que precise de alguém. Para falar também, preciso mandar um cartão postal para o exterior, para meu amigo Big Johnny. Preciso falar com aquela menina de rosa, pois preciso de inspiração. Preciso ver uma vitória do meu time, Corinthians. Se for possível, vê-lo campeão. Preciso ter fé em Deus e me cuidar e olhar minha família. Preciso de carinho, pois eu quero ser compreendido. Afinal, preciso saber que dia e hora ela passa por aqui e se ela ainda gosta de mim. Preciso saber urgentemente por que é proibido pisar na grama. Esse foi o Jorge Benjor, indicação do Jorge Gamarzo. Bora lá, Maria. Aqui é a Maria Eugênia, já indiquei. Vamos ver aqui, vamos ver aqui. Vamos ver aqui a indicação da Maria Eugênia. É difícil de achar, né? Do Agostinho Neto. Não vou achar poesia. Ou será um texto? Vamos clicar aqui, vamos rodando aqui. A hora que abrir, eu dou uma olhadinha, Maria Eugênia, mas eu já coisei ali. Professora, eu já indiquei. Então, eu li, Flor, o que você indicou. Eu li o que você indicou, mas não tinha uma poesia do Patativa especificamente. Raquel Kiske Koski, meu coração vermelho e cheio de glitter para você. Hanna Weisberg, boa noite, senhor. Me inscrevi em vosso canal pela live de ontem com a professora Daniela Araújo, foi mesmo, eu vi você por lá, Hanna Weisberg. Meu coração por você, para você e por todos os novos que estão chegando, que estão se inscrevendo no canal, não conheciam. Esse aqui é o Boteco do Magrão. A gente não fala de política hoje, a gente fala de qualquer coisa, de receita de bolo, inclusive, menos de política. Vamos ver se abriu aqui, Maria. Eu abri uma mini biografia. Mas nenhum texto poético ou crônico, conto e tal. Enfim, vamos voltar aqui. E vamos rodando aqui o chat, ver o que que tem mais. Obrigado pela contribuição. Aqui, uma Luciana Pontes, por favor, o ébrio, Vicente Celestino para acompanhar a cerveja. Vamos procurar aqui, o ébrio. O Ébrio Vicente Celestino. Internet é uma beleza, né? O Boteco do Magrão em outros carnavais seria um problema, né? Teríamos que preparar com alguma antecedência para poder dar certo, né? Agora o pessoal já indica, e aí já aparece, a gente já digita aqui, já aparece tudo. Vamos lá, Ébrio. O Ébrio Vicente Celestino. Cadê? Nasci artista. Fui cantor. Ainda pequeno, levaram-me para uma escola de canto. O meu nome, pouco a pouco, foi crescendo, crescendo, até chegar aos píncaros da glória. Durante minha trajetória artística, tive vários amores. Todas elas juravam-me amor eterno. Mas acabavam fugindo com outros, deixando-me a saudade e a dor. Uma noite, quando eu cantava a Tosca, uma jovem da primeira fila atirou-me uma flor. Essa jovem veio a ser mais tarde a minha legítima esposa. Um dia,
quando eu cantava A Força do Destino, ela fugiu com outro, deixando-me uma carta, e na carta um adeus. Não pude mais cantar. Mais tarde, lembrei-me que ela, contudo, havia me deixado um pequeno pedacinho seu, a minha filha, uma pequenina boneca de carne que eu tinha o dever de educar. Voltei novamente a cantar, mas só por amor à minha filha. Eduquei-a, fez-se moça, bonita. E uma noite, quando eu cantava ainda uma vez, ainda mais uma vez, A Força do Destino, Deus levou a minha filha para nunca mais voltar. Daí para cá, eu fui caindo, caindo, passando dos teatros de alta categoria para os de mais baixa, até que acabei por levar uma vaia cantando em pleno picadeiro de circo. Nunca mais fui nada. Nada, não. Hoje, porque bebo a fim de esquecer a minha desventura, chamam-me ébrio. Ébrio. Tornei-me um ébrio na bebida, busco esquecer. Tornei-me um ébrio. E na bebida busco esquecer. Tá melhor assim, né? Aquela ingrata que eu amava e que me abandonou. Apedrejado pelas ruas, vivo a sofrer. Não tenho lar e nem parentes. Tudo terminou. Só nas tabernas é que encontro meu abrigo. Cada colega de infortúnio é um grande amigo, que, embora tenham, como eu, seus sofrimentos, me aconselham e aliviam os meus tormentos. Já fui feliz e recebido com nobreza até. Nadava em ouro e tinha alcova de cetim. E a cada passo um grande amigo que depunha fé. E nos parentes confiava sim. E hoje, ao ver-me na miséria, tudo vejo então. O falso lar que amava e que a chorar deixei. Cada parente, cada amigo era um ladrão. Me abandonaram e roubaram o que amei. Falsos amigos, eu vos peço, imploro a chorar. Quando eu morrer, à minha campa nenhuma inscrição. Deixai que os vermes, pouco a pouco, venham terminar. Este ébrio triste, este triste coração. Quero somente que na campa em que eu repousar, os ébrios loucos como eu venham depositar os seus segredos ao meu derradeiro abrigo e suas lágrimas de dor ao peito amigo. É, rapaziada, essa foi grande, hein? Vicente Celestino, o ébrio. Que bacana. Muito legal, obrigado, Luciana, pela indicação. Vamos lá, agora os comentários já perdi, já estou bem para trás, gente. Estou lendo coisa que está bem para trás. Deixa eu dar mais uma olhada aqui no celular para ver se eu encontro o link da professora Flor, que ela mandou aquela hora o que tinha, eu li. Vamos ver aqui se eu consigo. É, não consegui abrir. Magrão esqueceu da cerveja. Não esqueci, não. Ah, Oricuri faz aí com o Magrão músicas na hora, do tipo improviso em uma live. Então, estamos combinando, o Jorge. Estamos combinando do Zezine vir. Ele vem. Não sei quando, não sei ainda quando, mas virá. Provavelmente semana que vem. Ah, não, ele está dizendo aqui, ó. Sim, será daqui a 15 dias. Então, daqui 15 dias, nós vamos receber aqui Zezine, Banda MP3 de Oricuri para a gente falar de poesia e escutar umas músicas das boas. Américo Fortal, seja bem-vindo, meu garoto. Muito obrigado de estar por aqui. Vou dar um pulão aqui, viu, bicho? Muito linda. Sábado passado, de Patativa do Assaré, chorei. É, eu sabia que alguém tinha chorado. Aquela lá foi de arrebentar. O Heitor tá na área, valeu, Heitor. Vamos dar uma pulada boa aqui. Sueli Resistência, boa noite, Sueli. Quem tá chegando é novato, se inscreve no canal. É muito importante. Vamos dar uma rodada legal aqui.
Magrão, a poesia Saudade é do próprio Patativa, só para constar. Ah, então tá explicado, Flor. Esse ignorante que vos fala, que não entendeu Patavinas, fazer um trocadilho aqui com Patativa. Mas enfim, vamos lá. O que mais aqui? Combate pelo socialismo, meu amigão Heitor. Obrigado, Heitor. Meu coração palpitando vermelho e brilhoso para você. Valeu. Vamos rodar mais um pouquinho com força aqui. Antimen, boa noite. Poesia é tudo de bom. Nesses últimos dias, dei melhor e deixa-nos mais humanos. A gente vai perdendo, né, Raquel? A gente anda tão imerso nessa lama toda que é preciso a gente dar uma sessão de descarrego, né? Amanhã, por exemplo, nós vamos levantar cedinho aqui em casa, madrugada, umas 5 e pouquinho, e nós vamos pedalar. Eu, minha esposa, mas um pequeno, bem reduzido mesmo, acho que mais um casal de amigos, vamos pedalar, vamos rodar por aí, estrada de terra, longe da cidade, fazer um pouco de força, sentir um pouco de dor, para esquecer um pouco dessas desgraceiras. E poesia faz parte. Antimei mandou um super chat, sem chat, um super chat sem chat. Antimei, valeu, é nóis, tamo junto. Vamos lá, vamos rodar aqui, vamos rodar. O Antimei, de novo, Antimei mandou vários. Pera aí, deixa eu entender isso aqui. Aqui um, que outro, que outro. Ah, ele mandou vários. Ele mandou um, depois o Antimei mandou outro. E depois mandou outro, mandou três superchats. Valeu, Antman. Corações brilhosos para você. Boa noite, Sônia Mourão. Boa noite, obrigado de estar aqui com a gente. Que mais? Sônia Lopes, Antman mandou mais um superchat. Miriam Casas, mandei pelo WhatsApp uma poesia para você ler aqui. Vamos lá, vamos achar aqui, Miriam. Espera aí. Vamos abrir aqui o WhatsApp e vamos localizar. Vamos ver o que abre primeiro, o celular ou computador. Cadê aqui? Miriam Casas. Vamos localizar aqui, Miriam. Então vamos lá. Aqui no computador não abriu, melhor nem insistir mais. Então vamos lá, vamos para o computador. Uma indicação da Miriam Casas. Vamos ver se tem título aqui. É de uma tal de Carolina Casas, tá bom? A indicação da Miriam. Sinto por quânticas vezes ter mergulhado em pessoas rasas. Eu nunca fui de morrer de amor. Nasci. Por ser profundo e transbordar intensamente, muitas vezes mergulhei em amores rasos, me machucando e muito. Fiz da existência do amor a descrença. Ele não era tão real assim. E por me machucar demais, decidi não me adentrar sobre mim mesmo. Mas o amor é avassalador. Ele vem quando menos se espera e te coloca em órbita a ver constelações. O amor é poesia que te faz não ter medo de amar, de mergulhar e se entregar de corpo e alma. Traz a compreensão sobre o porquê de tantas decepções, expectativas falidas, sabe o porquê de tantos invernos sólidos e poucos verões. Não se pode impedir expectativas frustradas, não se pode impedir decepções não planejadas, faz parte do ciclo. Por essas etapas fazerem parte do ciclo, a mesma traz medo, medo de ir fundo no profundo, medo de amar de novo, medo de sentir. Não tem sentido alguém que transborda, que esvaira pelos poros todos e quaisquer sentimentos bons, tornar-se uma alma vazia. Não tem sentido o amor não fazer parte da vida. Não se coloca curativo na ferida, o tempo. A ponte para um novo amor cicatriza.
conexões eletrizantes. Se permitir sentir, aprender a amar novamente e se chegar, deixar entrar, mergulhar e conhecer. Não deixar a porta escancarada, mas entreaberta. Não deixar dar a oportunidade, usar a ponte das almas rasas que te adentraram como lição. Por algum lugar há alguém profundo como você. Por algum lugar há alguém dançando a mesma música no mesmo ritmo que o teu. Em algum lugar, o amor, o teu amor, ainda vai chegar. Me diz, amar novamente é o céu dos céus? Carolina Casas. Tá lido, Miriam. Obrigado pela indicação. Enfim, eu ia fazer aqui uma homenagem, mas ia ficar muito piegas, né? Mas, enfim, obrigado pela indicação. Bela poesia. Parabeniza a Carolina Casas, que é a tua filha. Me diz aí, quem é Carolina Casas? Antiman mandou mais um superchat. Valeu, Antiman. É nóis, tamo junto. Magrão, a letra Todo Azul do Mar, de Flávio Venturini, é ótima. Se ler, oferir. Tô gostando do caminho, do rumo dessa prosa aqui, gente. Eu ia oferecer a poesia que a minha casa indicou para minha esposa, para si, eu achei muito bonita, né? Para ela, que é meu amor, é um amor que veio já depois dos 40 e tal. E aí agora o Heitor vem, ó, ofereça a Lucélia. Tá parecendo um correio esse negócio aqui. Tá bem legal. Vamos ver se eu acho que o Heitor se merece, a Lucélia também, dois queridões, parceiraços aqui do canal, com certeza. Todo Azul do Mar, de Flávio Venturini, vamos achar aqui. Vamos ver se eu encontro. Pena que eu não toco, né? Mas é bom que eu não toco também, que o YouTube não enche meus pacovás, né? Eu só leio. Eu leio e viajo. Vamos lá. Vamos lá, gente. Tô rindo porque eu tô achando inusitada a história. Porque eu tô lembrando, sabe do quê, galera? Eu tô lembrando das paradas quando eu era adolescente. Tinha umas coisas na minha cidadezinha, onde eu nasci numa cidadezinha de 4 mil habitantes. Já falei isso aqui, só para relembrar. E lá na minha cidade tinha uma coisinha chamada pontos de encontro. Pontos de encontro nada mais era do que coisa de gente velha, né, cara? Eu sou da década de 70, eu tô velho já. Para alguns mais jovens, para o meu filho, eu sou velho. Para minha filha de 11 anos, pai, mas você está velho. Enfim. E tinha uma coisa dessa de ponto de encontro. Na verdade, era um som. Eles ligavam um som na praça, numa rua qualquer, botavam um monte de caixa de som e ficava um DJ tocando música. E as pessoas, nós, os adolescentes, ficavam escrevendo, pedindo música, escrevendo recadinho. Pedindo música, escrevendo recadinho. E aí o Heitor colocou aqui essa coisa, eu lembrei disso, cara. É uma coisa muito legal, é bacana isso. É muito bacana. Vamos lá. Foi assim como ver o mar. A primeira vez que meus olhos se viram no seu olhar. Não tive intenção de me apaixonar. Era distração e já era. Momento de se gostar. Quando dei por mim, nem tentei fugir do visgo que me prendeu dentro de seu olhar. Quando mergulhei no azul do mar, sabia que era amor e vinha para ficar. Daria para pintar todo o azul do céu, dava para encher o universo da vida que eu quis para mim. Tudo que eu fiz foi me confessar. Escravo do seu amor, livre para amar. Quando mergulhei no fundo nesse olhar, fui dono do mar azul, de todo o azul do mar. Foi assim como ver o mar, foi a primeira vez que eu vi o mar. Onda azul, todo o azul do mar. Daria para beber todo o azul do mar. Foi quando eu mergulhei no azul do mar, onda que vem azul. Todo azul do mar. Este foi Todo Azul do Mar. Flávio Venturini,
De Heitor para Lucélia. Que barato isso aqui, cara. Foi muito legal. Achei muito massa. Valeu, Heitor, pela indicação. Nossa, agora tem comentário que não acaba mais. Agora pulou tudo aqui e eu perdi tudo. Perdi, gente. Vamos que vamos aqui para frente, tá bom? Vocês me perdoem aqui a falha. Porque agora pulou tudo aqui. Vamos rodando aqui. Vamos lá. Magrão, você me permite uma sugestão de colaboração? O André do canal Reflexo do Todo, ele faz um conteúdo excelente de política e humor. Seria show uma live com ele. Sônia, você está nos grupos da Inteligência em Cima da Mídia? No, na aba Comunidades, tem alguns links lá para os nossos grupos. Aí vocês podem me ajudar com esses contatos. Vocês têm contatos que eu não tenho, que eu não consigo. Aí adianta coisa. Vamos lá, vamos rodando aqui. Júlio César Caldoncelli, meu coração vermelho e brilhoso para você. Bem palpitante. Obrigado pelo super sticker. Novos Dias do Sérgio Vaz. Mais uma do Sérgio Vaz aqui. Vamos ver, Sérgio Vaz é massa. Novos Dias, Sérgio Vaz. Vamos. Não vou encontrar, hein? Só porque eu achei que ia ser fácil. Vamos ver aqui se tem. Vamos ver aqui se tem o tal dos Novos Dias. Enquanto busca lá, eu rodo aqui os comentários. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Tô na escuta desde a poeia do Conterrâneo Patativa. Foi forte aquela, hein, Edu? Aquela derrubou, hein? Aquela foi forte pra caramba. O ébrio é pesado. O ébrio. Fiz rosquinha de polvilho hoje. Anésia. Legal, Anésia. Legal. Boa noite, Magrão. Boteco Connection. Boteco Connection tá me devendo uma visita. Não arruma ajeitar. No meio da semana. Brejo da Cruz, vamos ver aqui, Sérgio Vaz, se eu conseguir, depois vamos para o Brejo da Cruz, que eu estou devendo uma. Vamos lá. Novos dias. Este ano vai ser pior. Pior para quem estiver no nosso caminho. Então que venham os dias. Um sorriso no rosto e os punhos cerrados que a luta não para. Um brilho nos olhos que é para rastrear os inimigos, mesmo com medo, enfrente-os. É necessário o coração em chamas para manter sonhos aquecidos. Acenda fogueiras. Não aceite nada de graça, nada. Até o beijo só é bom quando conquistado. Escreva poemas. Mas se te insultarem, recite palavrões. Puta que o pariu. Cuidado. O acaso é traiçoeiro e o tempo é cruel. Tome as rédeas do teu próprio destino. Outra coisa, pior que a arrogância é a falsa humildade. As pessoas boazinhas também são perigosas, sugam energia e não dão nada em troca. Fique esperto. Amar o próximo não é abandonar a si mesmo. Para alcançar utopias é preciso enfrentar a realidade. Quer saber quem são os outros? Pergunte quem é você. Se não ama a tua casa, não alimente o ódio. Por favor, gentileza gera gentileza. Obrigado. Os erros são teus, assuma-os. Os acertos também são teus, divida-os. Ser forte não é apanhar todo dia, nem bater de vez em quando. É perdoar e pedir perdão sempre. Tenho más notícias. Quando o bicho pegar, você vai estar sozinho. Não cultive multidões. Qual a tua verdade? Qual a tua mentira? Teu travesseiro vai te dizer. Prepara-se. Se quiser realmente saber se está bonita ou bonita, pergunte aos teus inimigos. Nesta hora, eles serão honestos.
Quando estiver fazendo planos, não esqueça de avisar aos teus pés, são eles que caminham. Se vai pular sete ondinhas, recomendo que mergulhe de cabeça. Muito amor, mas raiva é fundamental. Quando não tiver palavras belas, improvise, diga a verdade. As manhãs de sol são lindas, mas é preciso trabalhar também nos dias de chuva. Abra os braços, segure na mão de quem está na frente e puxe a mão de quem estiver atrás. Não confunda briga com luta. Briga tem hora para acabar, luta é para a vida toda, para a vida inteira. O ano novo tem cara de gente boa, mas não acredite nele. Você, acredite em você. Feliz todo dia. Esse foi o Sérgio Vaz, Novos Dias. Agora vamos achar aqui o Brejo da Cruz do senhor Chico Buarque. Brejo da Cruz, Chico Buarque de Holanda. Vamos lá. Vamos lá, senhor Chico Buarque de Holanda. Lido é diferente, né, do musicado, quando é música que vocês pedem, e é difícil de ler também, porque quando é musicado ele tem métrica de música, né? Daí a gente não consegue entender muito bem como é que faz a leitura. Enfim, estou tentando aqui contemplar os pedidos que eu tenho conseguido encontrar aqui na internet, beleza? Vamos lá. Brejo da Cruz, Chicão, meu amigo Chico. A novidade que tem no Brejo da Cruz é a criançada. Se alimentar de luz, alucinados. Meninos ficando azuis e desencarnando lá no Brejo da Cruz, eletrizados. Cruzam os céus do Brasil. A rodoviária assume formas mil. Uns vendem fumo, tem uns que viram Jesus. Muitos são sanfoneiro, cego tocando blues, uns têm saudade e dançam maracatus. Uns atiram pedra, outros passeiam nus. Mas há milhões desses seres que se disfarçam tão bem que ninguém pergunta de onde essa gente vem. São jardineiros, guardas noturnos, casais, são passageiros, bombeiros e babás. Já nem se lembram que existe um brejo da cruz, que eram crianças e que comiam luz. São faxineiros, balançam nas construções. São bilheteiras, baleiros e garçons. Já nem se lembram que existe um brejo da cruz, que eram crianças e que comiam luz. É belíssimo, né? Chico Buarque é soco no estômago. Poesia e denúncia ao mesmo tempo. Mais música, melodia e harmonia, sem comentários. Pessoal, estamos aqui já com 1 hora de live. Foi muito legal, muito bacana. Cadê aqui? Deixa eu entender o que que a Hannah Weisberg comentou aqui. Eu acho que eu deixei passar alguma coisa. Eu não entendi, mas eu vou ler aqui assim mesmo. Ó, a Hannah Weisberg. Conheci esta música cantada por Marlene Dietrich. Luar do Sertão tem a letra. Minha amada, minha querida, lindíssima esposa, Sil Rodrigues, está ali na sala. Assiste ouvindo o que nós estamos falando aqui. Se inscrevam, curtam e compartilhem o canal. Hoje vocês perceberam que eu não pedi inscrição muito, lá no comecinho. Comecei direto com a poesia que a Rosana mandou. Foi direto, mas vocês sabem, né? Canal progressista e canal pequeno precisa de crescer, precisa crescer. Então, quanto mais inscritos, melhor. Gente, vou dar uns adianto aqui nos comentários, que eu não quero encerrar a live sem ir até no fim. Pelo menos dar uma passada de olho aqui nos comentários. Raquel, boa noite, povo de luta. Acabou de chegar. Vamos rodar, vamos rodar. Tem muito comentário, galera. É bom assim. Não é para a gente dar conta mesmo, mas eu quero que vocês saibam que eu dou uma passada de olho, pelo menos. Robson Roberto,
ficou diferente com o cabelo cortado, Magrão. Estão dizendo por aí, ô Robson. Estão dizendo por aí que eu fiquei diferente. O que mais aqui? Ontem eu disse que eu nasci em 1974. Teve gente que duvidou, achou que era antes. Acharam que era antes, me chamaram de vovô. Boa noite, Rogério Nitablian. Prazer, cara, ter você aqui no nosso espaço para não falar de política, que a gente está enjoado. Pandora, Rodrigo Garcia Lopes. O que é isso, ô Bira? Sinceramente, não conheço. Estou confessando a minha ignorância. Será um conto, uma poesia, uma música? Vamos ver aqui. Rodrigo Garcia Lopes. Vamos ver. Rodrigo Garcia Lopes. Vamos ver se existe. Pandora é um dos poemas inéditos de Rodrigo Garcia Lopes. Vamos ver se eu acho aqui. Pandora, cara. Não, eu não vou encontrar. Não vou conseguir encontrar aqui. Mas eu vou ver se eu acho outro poema do Garcia Lopes, porque o Pandora, exatamente, eu não consegui encontrar. Deixa eu ver se eu acho aqui. Também não achei, não. Não, também não encontrei. Vou ficar devendo para você, Bira. Vou procurar o tal do Pandora, do Rodrigo, vou anotar aqui no meu caderninho, porque daí com mais paciência. Aí eu fico devendo para a próxima. Garcia Lopes. Lopes, Lopes. Vamos ver o que mais aqui. Quem mais aqui? Quem mais aqui? Quem mais aqui? A letra da música Paraíso das Hienas do Jessé. Magrão, se der tempo, poderia ler Conheço o Meu Lugar, letra de música do Belchior. Oh, conheço meu lugar. Belchior. Tinha uma outra indicação aqui do Roberto, Paraíso das Hienas do Jessé. Deixa eu ver se eu acho aqui também. Então vamos primeiro ao Paraíso das Hienas, do Jessé, e depois ao Conheço o Meu Lugar, do Belchior, pedidos respectivos do Robson Roberto e do Edu Goulart. Então vamos lá, Paraíso das Hienas. Abençoai as hienas, principalmente as morenas, tricampeãs mundiais, pois desse lado do muro o jogo é tão duro, meu pai, que só ter piedade de nós não vale a pena. Oração não voga quando não há vaga. Coração não roga quando só há raiva. E a roupa do corpo 3 vezes ao dia, novena não paga o homem da venda. Não adianta nada, não enche barriga, subir de joelho as escadarias. Abençoai as hienas, principalmente as da Silva, campeãs de carnavais. Pois desse lado do beco, o olhar é tão seco, meu pai, que só ter piedade de nós não vale nada. Coração não voga quando não há vaga, coração não roga quando só há raiva. E a roupa do corpo, 3 vezes ao dia, novena não paga ao homem da venda. Não adianta nada, não enche barriga subir as escadarias de joelho. Abençoai as hienas, principalmente as morenas, tricampeãs mundiais, pois desse lado do muro o jogo é tão duro, meu pai, que ter piedade apenas de nós não vale a pena. Tá aí, Paraíso das Hienas, a letra de música do Jessé. Mais uma, né? A gente fala que não fala de política, né? É como tudo que eu li, basicamente, acho que uma ou duas poesias apenas que eu li aqui que não falava de crítica social.
Mas em forma de poesia, pode, né? Vamos ao Belchior, então. Conheço o meu lugar. O que é que pode fazer o homem comum neste presente instante, se não sangrar, tentar inaugurar a vida como vida, inteiramente livre e triunfante? O que é que eu posso fazer com a minha juventude quando a máxima saúde hoje é pretender usar a voz? O que é que eu posso fazer, um simples cantador das coisas do porão? Deus fez os cães da rua para morder vocês, que sob a luz da lua os tratam como gente, é claro, aos pontapés. Era uma vez um homem e o seu tempo. Botas de sangue nas roupas de Lorca. Olho de frente à cara do presente, sei que vou ouvir a mesma história porca. Não há motivo para festa, ora esta. Eu não sei rir à toa. Fique você com a mente positiva. O que eu quero é a voz ativa. Ela é que é uma boa alma. Pois sou uma pessoa. Esta é minha canoa e eu nela embarco. Eu sou pessoa. A palavra pessoa hoje não soa bem. Pouco me importa. Não. Você não me impediu de ser feliz. Nunca, jamais bateu a porta em meu nariz. Ninguém é gente. Nordeste é uma ficção. Nordeste nunca houve. Não. Eu não sou do lugar dos esquecidos. Não sou da nação dos condenados, não sou do sertão dos ofendidos. Você sabe bem, conheço o meu lugar. Eita, nós, Belchior, que nunca morre, nunca morreu, jamais. E temos que concordar com ele. O Nordeste é maravilhoso. A Miriam Casa explicando quem é a Carolina. Casas de poemas no Instagram. Como tia coruja puxa sardinha, né? Na flor da adolescência, ela ama escrever e, lógico, tem o tema amor, vem com toda a força. Adolescência é mais ou menos isso mesmo, Miriam. Vamos lá, vamos rodando aqui, vamos rodando aqui. Ah, um recadão aqui da Raquel. Com esse cabelo curto, você ficou muito parecido com o companheiro Ulisses Pereira, conhecido por Nan. Ele agora mora em Paraty, esteve várias vezes em Curitiba. Na vigília, será? Se der tempo, leia o Cálice de Chico Buarque. Ei, se der tempo, a gente vai indo, né? A gente vai indo, vamos. Aí eu gosto demais, cara, do Chico, não tem como. Não tem como, não tem como. Não tem como, não tem como. Vamos ver aqui. Só para constar dos autos. A composição desta letra é do Gil e do Chico. Gilberto Gil e Chico Buarque, Cálice. E o Gil ficou sem cantar essa canção muito tempo. Muito tempo. Ele cantou agora, há poucos meses aí, talvez, com essa situação que o nosso país está vivendo. Então vamos lá. Pai, afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue. Como beber dessa bebida amarga? Tragar a dor, engolir a labuta. Mesmo calada a boca, resta o peito. Silêncio na cidade não se escuta. De que me vale ser filho da santa? Melhor seria ser filho da outra. Outra realidade menos morta, tanta mentira, tanta força bruta. Como é difícil acordar calado,
se na calada da noite eu me dano. Quero lançar um grito desumano, que é uma maneira de ser escutado. Esse silêncio todo me atordoa. Atordoado, eu permaneço atento. Na arquibancada, para qualquer momento, ver emergir o monstro da lagoa. De muito gorda, a porca já não anda. De muito usada, a faca já não corta. Como é difícil, pai, abrir a porta. Essa palavra presa na garganta, esse pileque homérico no mundo, de que adianta ter boa vontade? Mesmo calado o peito, resta a cuca dos bêbados do centro da cidade. Talvez o mundo não seja pequeno, nem seja a vida um fato consumado. Quero inventar o meu próprio pecado, quero morrer do meu próprio veneno. Quero perder de vez tua cabeça, minha cabeça perder teu juízo. Quero cheirar fumaça de óleo diesel. Me embriagar até que alguém esqueça. Pai, afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue. Cara do céu, emocionante, né? Chico é maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso. A Miriam aqui mandou um recadinho. Gente, querida, boa live a todos. Aqui já passam das 3 da madruga. Magrão, maravilha essa live. Se não fosse pelo fuso horário, ficava até o fim. Bom, Miriam, obrigado por ficar aqui até as 3 da manhã aí para sua Europa, né? É isso. Mas de qualquer forma, tamo junto. Poemas engajadas não tem como escapar. Inteligência da mídia, exprime o doce lado da política para tu. Não tem como escapar. A gente está sempre falando de algum tipo de denúncia. Belchior, maravilhoso. Sim, Gil e Chico, maravilha. Máximo respeito, Magrão, é nóis. Pessoal, venci os comentários, 1h22, show de bola. Vocês foram fenomenais. Sabadão, eu tava precisando dar uma desopilada, dar uma, sabe? Dar uma descarregada no negócio. Vocês foram fantásticos, foram fantásticas. O movimento do canal tem crescido, o bate-papo com o Magrão tá ficando legal. Semana passada, essa semana foi uma semana muito corrida. Nós recebemos muitas visitas, mais as atividades diárias que a gente tem. Né? Muitas visitas, muitas visitas, muitas lives. Visitamos vários canais. Foi muito corrido, mas muito produtivo. O que é resultado que o canal está no caminho certo. Espero continuar fazendo o meu melhor para vocês aqui. O Boteco do Magrão, uma coisa que foi criada por vocês mesmos, né? Vocês sugeriram e a gente foi acertando melhor o tom. Estamos ainda na fase, tudo pode acontecer, a gente pode ler qualquer coisa, falar sobre qualquer coisa. E então, muito obrigado a todos e a todas, de verdade, coração. Obrigado por todos os superchats, super stickers, membros novos, caso tenha, deixei, se eu deixei passar algum membro novo, coração para o membro novo que eu não vi. Enfim. Show de bola. Obrigado a todo mundo que compartilhou, largou comentário, parabenizou, deixou sugestão. Eu vou acatar a sugestão do Casimiro, antes de eu, na hora que eu cumprimentar todo mundo aqui, fechar. Vamos fechar com o Criolo, então, como o Casimiro 80 sugere. Subir os dois tiozinhos. Vamos lá. Enquanto eu acho que vou falando com vocês. Foi muito legal. Muito bom, muito bom, muito bom. Vamos fechar com o Criolo, que é um dos grandes também. Subir os dois tiozinhos. Criolo, que é um dos grandes artistas desse Brasil contemporâneo, um artista necessário. Na mesma toada, né, de muitas poesias que foram lidas aqui, na pegada da denúncia, né, da pegada do engajamento, o Criolo é mais um desses caras. Então, beleza, gente. Assim que eu encerrar,
já é end broadcast aqui no StreamYard. Vamos lá. É um monte de coisa nova, né, que tem nas letras do crioulo, principalmente nessa, mas vamos lá. Tem uns meninos bom novo hoje aí na rua, pra lá e pra cá, que corre pelo certo. Mas já tem uns também que eu vou te falar, viu? Só por Deus, viu? Ave Maria. Mandei falar pra não arrastar, não botar o fé, subir os dois tiozinhos. O bagulho é louco, o sol tá de rachar, vários de campana aqui no... Aqui na do Campim. Mas quem quer pretar, mas quem quer brancar, mas tudo azulê, quer seu rejuntinho. Pleno domingão, flango ou macalão, se o negócio é bom, você fica chinesinho. Sensa, sensa aqui, patrão, aqui é a lei do cão, quem sorri por aqui quer ver tu cair. É, justo é Deus, o homem não. Ouse me julgar. Tente a sorte, fi. Parapapá. Papapá. Parapapá. Só função no 12. Na garagem, um golfe. Bonitão na praia de Hornet, fi. Tudo isso tem. E o apetite vai pra bater de fronte Babilão cair. As crianças daqui estão de HQ. Leva no sarau. Salva essa alma aí. Os perreco vem. Os perreco vão. As vadia quer, mas nunca vão subir. Sensa aqui, patrão, eu cresci no mundão, onde o filho chora e a mãe não vê. E covardes são quem tem tudo de bom e fornece o mal para a favela morrer. Uns acham que são, mas nunca vão ser. Feio é arrastar e nem perceber. Pá, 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 para, pá, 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 pá. Só função no 12, na garagem um golfe bonitão, tá repetindo aqui, eu vou até o finalzão agora. E covardes são quem tudo tem de bom e fornece o mal pra favela morrer. Acostumado com sucrilhos no prato, né, moleque? Enquanto o colarinho branco dá o golpe no estado. Valeu, galera! Fui! É nozes, bora descansar que amanhã tem pedal. Para quem é do pedal, para quem não quer pedal, pode correr, andar, caminhar,